myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened here. I can't be too sure, but one day I'll be yours. Meus amores, como vocês estão vendo aqui, eu já consegui montar, né, a estrutura todinho. Agora eu tô colocando os adesivos, gente, porque eu tenho que colocar tudo isso aqui, ó. Tem que colocar aqui por trás, né? Aí tô colocando tudo. Aí já tô colando os adesivos aqui, ó. Colocando aqui os acessórios. Já colei o daqui também, ó. Já colei esse também. Já colei aqui e aqui. Já coloquei isso aqui também. Mas tem muito adesivo ainda pra colar, gente. Olha isso. Ainda tem isso tudo aqui pra colar. Tem isso tudo aqui pra montar também, que são, né, as mercadorias. Aí aqui também tem que colar também, ó, os adesivos aqui também, ó. Tem muita coisinha pra fazer aqui ainda. Olha o cartão de crédito, já colei o adesivo também. E ainda tem essa pista aqui pra poder montar. All right.
episódio, café da manhã pra você, de aniversário. Ai. E agora, a outra surpresa. Fica aí. Tchau, tchau, tchau. Uau. O que é isso? Parabéns. E é o que isso aí? Hein? Brinquedo de mercadinho. Brinquedo de mercadinho? E aí, gostou? Gostou mesmo? Aí a pista de carrinho que eu não terminei de montar ainda. Ela tá mais empolgada que a Leve. Eita, meu Deus. Mamãe vai terminar de montar, não terminou de montar ainda não, filho. E você, mãe, vai fazer muita compra aí no supermercado do teu irmão? Tem mais presente aqui, ó. Mas vamos ali tomar café primeiro. Seu pai, que te deu de presente, vai lá abraçar ele pra agradecer ele, vai. É mamãe. É mamãe. É suco. Agora vai abrir os outros. Vai abrir os outros. Tá, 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 tá. Uau, isso aqui. Sabe o que é isso? Um jacaré. Um jacaré. Esse jacaré faz um negócio. Amor, vai tomar logo o remédio. Dá pressão. Vou botar pra fazer aqui. Eita, mãe. Olha esse jacaré. Olha. Bota o dedo na boca dele. Vai. Vai apertando o dedo dele. Mordeu seu dedo. Tem mais aqui, ó. Tem outro presente aqui. Tem esse, abri esse agora. Primeiro. O meu presente ainda vai chegar. Vai chegar mais tarde. Eu acho que você só, só vai ver como você chega na escola. Vai lá levar água pra papai, mamãe. Vai levar água pra papai. Obrigado, mamãe. Eu. Filho, esse aqui é de Titi Eliene, ó. Titi Eliene que deu esse presente pra você, viu? Titi Eliene que deu esse presente pra você. Também tá ligado. Vai, abre. Ah, botou lá um peito ali, velho. Vai. Calma, homem. Calma, homem. Agora vamos abrir ele. Eita, daí o quê? É um transformer. Um carro. Um carro que se transforma em... Um carro que se transforma em... Bora ligar ele. Anda, vai andar agora, ó. Viu, ó? Ó,
Ó, filho. Abre a porta. Ó. Caraca, que massa, velho. Pronto, olha, você tá terminando de montar a pista, graças a Deus. Eu fui dormir das 5 horas da manhã e terminei de montar a pista. Santo, santo Deus, Pai amado, Pai querido, Senhor, já que estamos diante da Tua santa, preciosa e maravilhosa presença, Senhor, para Te agradecer, Senhor, por mais um dia na Tua presença, por mais um dia o Senhor ter nos contado entre os vivos, nem entre os mortos, Senhor. Ó Deus, pela Tua graça que temos alcançado, sem assim mesmo merecermos, Senhor. Meu Deus, em nome de Jesus, por isso, neste dia estamos aqui, Senhor, para privilegiar, Senhor. Ó Deus, o aniversário do meu filho, Caleb, toma ele em Tuas mãos, Senhor, derrama cada dia mais da Tua graça, do Teu poder, da Tua unção, da Tua misericórdia, Senhor. Ó Deus, que ele possa crescer debaixo da Tua graça, Senhor, da Tua unção. Ó Deus, que o Senhor venha estar sempre instruindo, Senhor, dando sabedoria, entendimento, Senhor, guiando nos Teus caminhos, meu Deus, em nome de Jesus. Deus, continua abençoando ele, Senhor, dando força, Senhor. Onde quer que ele esteja, que o Senhor venha estar sempre com ele, meu Deus, em nome de Jesus. Por isso, Senhor, eu Te agradeço por tudo, Senhor, por mais um milagre, Senhor, um milagre de eu ter Caleb em minha vida, Senhor. Deus, eu nem imaginava que o Senhor poderia fazer isso comigo, Senhor, mas o Senhor fez, Deus. O Senhor me abençoou com Caleb, com Raila, Senhor. O Senhor me abençoou com Wallace, com Marcos, Senhor. Ó Deus, com a esposa que o Senhor tem me dado, que tem cuidado de mim, que tem me deixado cada dia mais forte, Senhor. Meu Deus, em nome de Jesus, como família, Senhor, eu Te peço, Senhor. Continua abençoando a minha vida, Senhor, continua abençoando a minha saúde, trazendo cura, Senhor. Ó Deus, em nome de Jesus, para a honra e para a glória do Teu santo nome, Senhor, que eu oro, meu Deus. Deus, eu Te agradeço por tudo que o Senhor tem feito em minha vida, por tudo que o Senhor ainda vai fazer, Senhor, através de minha vida e em minha vida, Senhor. Amém, Jesus, e graças a Deus. Tipo um mapa, tipo, eu tentei fazer. Pergaminho. Que menino criativo, gente. Mas que não saiu muito certo. Um pergaminho pra mim. Só não sei se saiu muito certo, não. Ela se fez um pergaminho pra mim. Ai, eu amei. Feliz Dia das Mães. Eu te amo. Que cheiro gostoso. Eu vou ter um pouquinho de perfume. Amei, amei. Oi, filho. Aí tem chocolate, o potinho de vidro. Coloca alguma coisa. Ai, irmã, travessazinha de vidro, que nem aquelas que eu tenho, só que essa daqui é a filhinha. Deixa aqui, que se eu vou comer meu chocolate sozinho, viu? Ninguém fica esperando que vai achar chocolate aqui, não. Agora deixa abrir os outros presentes. Mamãe, abre agora esse, ó. Abre o seu, de Raila. Deixa eu abrir o de Raila. Deixa eu ver o que Raila me deu. Tchan, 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 tchan. Tchan, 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 Raila me deu uma sandália. Tchan, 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 Raila me deu uma sandália. Que linda, gente. Olha. Agora, bora ver o presente maior e pesadão, né? Que eu tô curiosa pra saber o que é isso aqui. É meu. Licença, deixa eu pegar aqui. É meu. Olha, não pega aí, viu? Cara, eu vi se dá aí certinho. Gente, que lindo. Gostei, amei. Queria mesmo com um negócio desse de vidro. Isso aqui também é de vidro, né? Uhum. É.
Tudo de vidro. Eita, senhora. Tem que ter muito cuidado com isso aqui, ó. Uhum. Misericórdia. Ai, que lindo. Amei, gente, meus presentes. Muito obrigada. Deus abençoe vocês. Amém. Abençoando, sabe? É dando condições, né? Pra... Ô, minha mãe! Vocês me darem presente todo ano. Agora é a melhor parte. Agora é a melhor parte. Meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, que vocês estejam bem. Eu estou ótima, graças a Deus. E sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Como vocês viram aí já no início do vídeo, né? Aniversário de Caleb. Começamos amanhã aqui de uma forma muito especial. Teve o café da manhã para Caleb, a abertura dos presentes dele, como vocês viram aí. Caleb ficou muito feliz, ele gostou muito, gente. E hoje, gente, já é domingo, né? O aniversário de Caleb foi na quarta-feira e hoje é domingo. Hoje vamos fazer um bolinho aqui para Caleb aqui em casa. E eu vou organizar tudo aqui e vou mostrar tudo para vocês. Eu espero que vocês gostem, tá bom? Já vai deixando aí o seu like, deixando o seu comentário. Se não for inscrito no canal, já vai se inscrevendo no canal para não perder nenhum vídeo aqui, tá bom? Eu deixei aí um steakzinho para vocês aí do Dia das Mães, como que foi no Dia das Mães. Foi muito especial, muito maravilhoso, graças a Deus. Gente, Dia das Mães são todos os dias, né? Eu espero que vocês tenham muitos dias, né, especiais na vida de vocês, na família de vocês. E é isso, meus amores. É, agora à noite, gente, eu vou começar aqui a fazer uma breve decoração aqui nesse cantinho aqui, né? Porque vamos comemorar o aniversário de Caleb hoje aqui em casa e eu encomendei um kit festa pra ele, com bolos, salgadinhos, docinhos. E eu vou fazer uma decoraçãozinha aqui agora, né? E vou mostrar pra vocês. Eu espero que vocês gostem. Já deixa aí bastante like, tá bom, meus amores? Agora cheira de conversa, bora pro vídeo. Myself wondering, what had happened to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need this. Então, meus amores, ficou assim, olha. A minha decoração. Eu procurei o suporte que eu tinha aqui de bola, mas eu não achei. Então, eu coloquei assim em cima da mesa. Ficou legal. Ficou assim, ó, o bolinho. Que lindo, gente, esse bolo, olha. Esse bolo aqui, quem fez foi a mesma moça que fez o da Raila de um mês, do primeiro mesessário da Raila. Gente, olha só, muito lindo, lindo mesmo. Aí eu peguei esse kit festa, né, gente, que veio com esses salgadinhos aqui, né, pastelzinho, coxinha, brigadeiro e docinho. Peguei, é só a gente aqui em casa mesmo, né, o pessoal que eu convidei não vai poder comparecer, então é somente a gente aqui mesmo e tá tudo bem, né, gente. E é isso, ficou assim, olha, gente, esses balões eu comprei pelo Mercado Livre. Aí eu coloquei eles ali com durex na parede, tá vendo? De longe não dá pra ver muito, né? Dá pra passar batido. E ficou assim, ó. Achei que ficou muito fofinho, olha. E é isso, daqui a pouco vamos cantar parabéns pra Caleb. Come one in a dozen, the other 11 get something from nothing. I sit here
seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.